de mágica. Outro Vitinho no meu time. Cai com o Vitinho por piranhão. Aí, Golf. Tá vendo a live aí, ó? Vou te ensinar como é fácil. Dois campos, gank. Se eu fizer o terceiro, vai dar merda, porque meu bot vai morrer. Vixe, eu vou gankar de novo, já. É, mano. As foda que os caras vão ver, mano. Eu não vou gankar, não. Mentira, eu vou sim. Aqui eu me faço aqui. Ah, eu vou matar a Yumi. Ah, esses caras são... sabem de algo. Gameplay, velho. Gameplay. Lá vamos nós. Ajuda. Ajuda. Aí não dá. Satanás! Tá dando fair play, cara. Caralho, que trindapão, cara. Vai roubar meu... Ai, Pink, você é tóxico. O aliado foi eliminado. Morreu, cara. O cara ainda morreu, velho. Que cara bom, velho. Porra. Será que ela desconfia de mim? Irmão, vou até o inferno. Morri. O cara não vai roubar minha galinha, não, né? Tá, deu ele. Play dele aí. Tô indo, corno. Seja útil. Mata rápido. Beleza. Olha o Alec. Tudo nosso, nada deles. Ih, nós não para não. É o trem bala, fi. Mata essa piranha. Joga demais, Catarina. Porra, pulei um apito. Um beijo. Cara. Pior que esse cara aí, mano, tá poderoso. Trolei, mano. Será que se eu digitar no chat e falar pro meu time não trollar, porque a gente tá com um a menos, é ser tóxico e o Trinda vai entender que ele é o cara que não tá fazendo nada? Ah, tinha alguém ali. Ou tô doido? Cara, talvez tenha um Red aqui pra mim. Talvez tenha um Darius aqui também. Eu tô tiltado, cara. Ih, ele tá ali. Ai. Oh, coitado. Vamos. Ah, tá ali. Vamos matar a Vini aqui. Olha a Catarina aqui. Oi, agora dá pra ir. Oi. Acho que eu vou fazer LW Gumi esse jogo. Alu na areba. Bocados.
É, a tropa do arranca flash, caralho! Ô, tanca aí, vai. Ah, tanca aí. Ai, meu dedo! O time pegou Baron? Não, F. Guys, espera meu gume, que é game. Joga sempre no meu pick-off. Mano, eu queria entender o que tá rolando aqui, velho. Ah, velho. Eita, deu bom, hein? Nossa, achei que ia ser o troll isso aqui, mano. Deu bom, graças a Deus. Ai, morri. Foda-se. É o Pimpas. Olha o especialista em mulheres lá no meu top, como joga. Você que joga LOL e quer aprender mais sobre as mulheres, se você pegar a Tryndamere e ficar 0-6 e ficar batendo em Minion, você vai aprender um pouco mais. Mano, a Vayne tá mó parruda, fi. Eu acho que fightar agora é ruim. Não fighta! Não fighta! Vou pegar os objetivos aqui. Olha que arrombado, velho. Cara! Beleza, matou a Vayne, GG. Caralho, achei que nós ia trollar, mano. Ia matar a Kat. Minha sona, solo! Bode! Aê, Vayne! Já lança a carteirinha de sócio, primo. Tá patrocinando o clube. Vou honrar a sona pela kill no final. E obrigado a todos pela presença.